percebo que o tempo já não passa. Você diz que não tem graça amar assim. Foi tudo tão bonito, mas voou pro infinito, parecido com borboletas de um jardim. Agora você volta e balança o que eu sentia por outro alguém, dividido entre dois mundos. Sei que estou amando, mas ainda não sei quem. Não sei dizer o que mudou, mas nada está igual. Aí, gente, quem que conhece aí o Melão São Caetano? Você que conhece, deixa aí nos comentários aí se vocês conhecem ou não. Beleza, gente? Dá uma força pra nós aí. Comenta aí se vocês conhecem esse tipo de melão aqui, ó. É bom pra remédio. Vi falar, não sei também. Nunca fiz o remédio. É isso aí, gente.